3 brincadeiras juninas para você fazer nas suas aulas remota ou presencial. A primeira vai ser um quebra-cabeças com a bandeirola. Você entrega a folha de papel para a criança, pede para ela desenhar uma bandeirinha de festa junina. Se ela não conhecer, primeiro você mostra o que é uma bandeirinha de festa junina. Aí depois que ela desenhar, você faz uns traçados assim. Não precisa ser em ordem, na ordem que você quiser. Pronto, aí pede para ela colorir cada parte com uma cor diferente. Pronto, depois que a criança coloriu, agora você pede para ela recortar. Se ela ainda não tiver habilidade com a tesoura, você mesmo recorta cada partezinha que você desenhou, que a criança desenhou dentro da bandeirola. Pronto, está recortada. Agora entrega uma folha em branco para ela montar o quebra-cabeças que ela acabou de fazer. Olha só como é fácil. E a criança vai se divertir bastante, eu tenho certeza. A segunda atividade, vai ser a fogueira. Eu vou utilizar palitos de fósforo, tinta guache nas cores vermelha e amarela. E a gente vai fazer a tinta laranja, que é a mistura da vermelha e amarela. Pronto. Eu tô usando 6 palitos de fósforo. Aí você cola aqui. Vamos lá. Vai colando os palitos para fazer como se fosse a lenha da fogueira. Pronto, aí você vai fazer a fogueira com as cores chamadas quentes. A cor amarela, a cor vermelha e a cor laranja, que você obtém essa cor misturando o amarelo com o vermelho, tá? Você pode utilizar o seu dedinho para fazer a sua fogueira. Olha só. Agora vai ser a pescaria. Ó, desenha um peixinho desse aqui, recorta e eu estou usando a família da letra N. Escrevi cada pedacinho da família silábica da letra N em cada peixinho. Vou utilizar uma colher de plástico e uma fita. Pedacinho de fita. Colar atrás da colher é a nossa pescaria junina. Aí você fala, pesca a sílaba na. Aí a criança vai lá e pescou a sílaba na. Agora pesca a sílaba não. Aí ela vai e pesca a sílaba não. Pesca a sílaba ni. Aí ela pesca a sílaba ni. Viu só como é divertido? E ainda por cima aprende. Eu coloquei a sílaba N porque é essa sílaba que eu estou trabalhando esta semana com os meus alunos. Espero que vocês tenham gostado e aproveitem essas brincadeiras com os alunos de vocês.